Então vamos agora escutar o próximo, que é a Terra, nosso planeta Terra. Tem que ter um som. Vários, As pessoas né? gritando. Mas baseado nessas mesmas ondas, vamos escutar como que seria se um outro planeta lá fora Escutasse a Terra. botasse uma sonda e pudesse captar o som do nosso planeta Terra. Só o meu celular tá bugado aqui pra conseguir digitar, então eu vou falar assim mesmo. No caso, Ah, acabei de escutar. Escutou? É. Tipo dos vales, né? Deve ser, da natureza. o desenho lembrou um pouquinho do Gato Galáctico. E aí meu tela tá bugando, ela fica bugando aqui, não tem como digitar direito. Bonito. Olha, bonito, o som da Terra. calmo, legal da Terra.